Ou seja, é bem diferente a proposta que o original tem perante a esse banco digital que nasceu agora. E a gente fala assim, Leandro, mas você acha que vai competir? Cara... Desde quando que o Banco Original existe? Se eu não me engano, desde 2016. Foi quando nós nascemos, né? Foi justamente quando a gente nasceu. Banco Original, ele já tem uma história. 2016, 17, 18, 19, 20, 21, 22. São 6 anos. 6, 7 anos, né? Que o Banco Original existe. E tem um lastro ali de serviço financeiro já aplicado. E demorou, né? Hoje eles trabalham com cartão de crédito internacional, sem anuidade, crédito mesmo. Eles têm cartão Gold, cartão Platinum, cartão Black, são 4 versões da bandeira Mastercard. O internacional não tem anuidade para sempre, o Gold, Platinum e Black isenta anuidade por 1 ano, isenta por gastos mensais, R$1.000 no Gold, 2 no Platinum, 5 mil no Black. Eles têm investimentos, se você investir 2, investir 10 mil, 20 mil ou 50 mil, isenta a anuidade dos cartões, Gold, Platinum e Black. Se levar um salário para o banco, isenta a anuidade do cartão. 10 cartões adicionais inteiramente grátis para todos os cartões. A partir de 10 anos de idade, cashback de 1,5% no Black, 1% no Platinum, 0,50% no Gold, 0,30% no Internacional. Eles têm o quê? Agentes do Banco Original. Eles têm os agentes autônomos. No caso, Levi e Raquel, parceiros. Caso você queira abrir conta, chama eles aí que eles ajudam a vocês a abrir conta, né? Então, o que acontece? O Banco Original é totalmente a política e a proposta de um para o outro é bem diferente, né? O Banco Original, você observa que, além disso que estão vendo aí, investimentos... um aplicativo robusto, né? Onde você encontra aí produtos financeiros, cashback. É um banco que vocês veem que é completo. Empréstimo pessoal, pessoa física, pessoa jurídica. Capital de giro na pessoa jurídica. Cheque especial. Cheque depósito via imagem, né? Ou seja, é bem diferente a proposta que o original tem perante a esse banco digital que nasceu agora. E a gente fala assim, Leandro, mas você acha que vai competir? Cara, não tem nada a ver, né? Uma coisa é igual você falar, o PagBank enfrenta o banco original. A proposta do PagBank é outro naipe, é outra coisa. PagBank, vocês veem que há anos aí eles têm um cartão, cadê? Um cartão como esse aqui, internacional, Classic, e eles trabalham mais voltado para o investimento para poder ter o cartão de crédito com limite, né? Ou um cartão pré-pago da conta. Então, o Banco Original, ele está mais avançado na busca do C6 Bank, Next, Nubank, né? BMG, eles estão nesse naipe aí, tá? E aí você pega o banco do Girabank, por exemplo, nasceu aqui agora. Vamos ver daqui a alguns meses quantos desses 2 milhões que vão usar a conta. Porque o que eu vejo aqui, no caso do Girabank, as pessoas que abriram conta, abriram afoitos. Pessoas que não tiveram conhecimento de entender que o cartão, a proposta do banco não é um banco que vai te dar dinheiro à revelia, como acontece com o Banco Original, o Nubank, C6 Bank. Eles aqui são outros propósitos. Eles querem que você, que estão desbancalizados, pessoas que não têm conta em banco, abrir uma conta com eles e trabalhar a conta no aplicativo, que é muito fácil de usar, né? Então a proposta do Carlinhos Maia com o Banco Digital Girabank é outra coisa. O Banco Original já busca o mercado financeiro, né? O Banco Original já tem investimentos robustos, né? É uma plataforma de um marketplace completo. Só que demorou anos para começar. Então, se nós falarmos que o Nubank tem há anos e começou agora a decolar, o Girabank em apenas
menos de 15 dias, tem mais de 2 milhões de clientes, né? 20 dias. Então, realmente foi um sucesso na sua inauguração do lançamento do Banco Digital. Agora, que as pessoas que abriram conta, eu tenho crença, que abriram sem entender o propósito da conta digital, isso eu também tenho certeza. Que aí nós vamos ver daqui para frente como vai ser o andamento dessa conta digital. E aí você tem todos os benefícios que um cartão Gold, Platinum, Black tem, produtos financeiros, serviços de investimentos, né? Dinheiro de volta, cashback, você pode fazer simulação pelo site, pelo aplicativo e ver quanto você vai ganhar de cashback de volta, né? Então assim, é uma coisa totalmente voltada para o diferente. E eu trouxe justamente esse modelo de conta para que vocês entendessem o que é uma conta de um banco digital recém-nascido, né, mais pré-pago, do que um banco digital que é débito e crédito que você pode parcelar a compra. Usar na sua carteira digital, pagar por aproximação e também pagar por carteiras digitais junto ao banco original. Né? E aqui, gente, logicamente que só de eu fazer comparação, vocês saberiam quem ganharia, né? Se nós falarmos de um grande banco, nós estamos falando do banco original. Só que devido a essas especulações das redes sociais, de comparar, né, o Girabank com o Nubank, banco original, tudo bem que em apenas 3 dias foram 2 milhões de cliques. Em pouco menos de 30 dias, 2 milhões de clientes na base. Né? Mas de novo eu repito e falo. Nós temos que entender essas pessoas que abriram conta, se realmente não tem conta, se tem conta, abriu por quê? Qual foi a sua experiência em querer abrir uma conta num banco digital novo? Né? Ter 3 contas, 4 contas, 5 contas? Qual foi o motivo? Né? Será que lá atrás, na propaganda, todo mundo vai ter um cartão Black? Não incentivou as pessoas a abrir uma conta para ter um cartão Black? E quando foi mostrado o cartão, eu mesmo falei, não tem Black nenhum. O cartão pode ser preto, mas não é Black. Então, as pessoas às vezes fazem as coisas sem entender o porquê que está fazendo. Tá? E nós temos que ter educação financeira de entender. Eu preciso fazer essa conta, eu preciso abrir mais uma conta, eu preciso ter crédito realmente. Lembra que eu falei para vocês dos pilares que não têm sustentação. Então, eu abro uma conta, eu estou endividado, eu quero mais uma, para quê? Lembra do sustentação. Lembra do pilar da sustentação. Cada live eu trago um assunto, cada assunto vai emendando um com o outro. Tá?